O Dolivar Lavarda ficou lotado para o jogo entre Pato Futsal e Gijoca do Ceará. No começo de partida, Sinuê acertou a trave e no rebote Rodriguinho parou na defesa de Jamerson. O goleiro Jamerson teve que trabalhar durante o jogo, mas o Gijoca também arriscou Moel parou em Dudu. O Pato foi empilhando chances e o jogo seguia a 0 a 0 Quando a torcida esperava o gol do Pato, foi o Gijoca que chutou com Gustavo. E Joãozinho de Cabeça fez 1 a 0 no rebote. 1 a 0 Jijoca. As chances do pato continuavam, mas o primeiro tempo ficou em 1 a 0 para os cearenses. No segundo tempo, mesma pegada. Pato no ataque e o goleiro Jamerson salvando o Gijoca. Até que no escanteio cobrado por Kel, Sinuê deu um toquinho para superar Jamerson. 1 a 1 E com um minuto para acabar, Luciano encontrou Cabreúva para virar o jogo. 2 a 1 Pato e festa da torcida e dos jogadores. O resultado deixa o Pato a um empate do título inédito da Copa do Brasil. O jogo da volta está marcado para o dia 18 de setembro no Ceará.